34 anos, vivo em Lisboa e sou portuguesa. Pratiquei ginástica acrobática de competição durante 20 anos. Neste momento apenas faço yoga. Falo inglês, francês e castelhano. Apesar de não ter muita experiência em representação, já fiz algumas sessões fotográficas e também já fui a alguns castings. Tenho um mestrado em Ciências da Informação e trabalho nesta área já há alguns anos. Sou consultora e trabalho com arquivos e bibliotecas nesta área da gestão documental. Nádia é uma pessoa alegre, bem com a vida, muito otimista, bem disposta. Tem um gosto muito, muito grande pela arte em geral e, portanto, em particular também pelas artes do espetáculo. E a Nádia é uma pessoa que põe tudo o que tem em tudo o que faz. Portanto, não há como a lua não brilhar, porque quando nós nos empenhamos e gostamos daquilo que fazemos, penso que as coisas acabam por fluir. Estou disponível para aquilo que considerarem e sei que me vou empenhar neste mundo que até agora era desconhecido, mas que tenho muita curiosidade em conhecê-lo um pouco melhor. Muito obrigada!